Rosinha, pessoal. É ou não é, Rosimara? É isso aí, José Carlos. É isso pessoal, chegamos aqui no convento, né, Rosimara? Convento da Penha. Isso mesmo, estamos aqui para conhecer esse famoso convento aqui no Espírito Santo. É isso aí, pessoal, mostrar para vocês que é o último estacionamento antes de chegar no convento. O convento está lá em cima. Você vai deixar o carro aqui se você vier de carro. Agora, se você vier de van, você vai vir lá, desde lá de baixo, onde nós mostramos o caminho aí, ok? É ou não é, Rosimar? É isso aí, José Carlos. Eles vão parar exatamente ali onde estão aqueles cones. Isso, vou mostrar para vocês os mirantes que tem aqui agora. Uns mirantes, são vários. Isso, vamos lá. Vamos lá, Rosimar. Mostrar para o pessoal. Aqui tem uma capelinha, Rosimar? É, de São Francisco de Assis. Olha, que legal aí, pessoal. E nas laterais é um cemitério dos franciscanos. Tem uma placa aqui. Vamos dar uma olhada. São Francisco de Assis. Isso. Aí está a parada de van. Quem vier de van. Isso. E aqui tem um deck do mirante. É, ó. Tem um barquinho ali. Isso. A ponte deve ser a ponte. Qual que ponte liga, é, né? Essa? Que liga Vitória Vila Velha. Ah, isso aí. Muito legal, hein? Legal mesmo. Tem mais mirantes aqui. Vamos em outros mirantes. Aí, vamos em outro. Aqui o que mais tem é mirante, pessoal. Aqui é o mirante da pedra. Agora? É. Acessibilidade aqui. Isso. Fazer mar descendo, né? Aqui é o mirante da pedra. É uma pedra no chão, é. Nossa. Gigante, hein, Rosimara? Isso mesmo. Aí você tem a vista total de Vitória. Opa. Né? Dá pra poder ver o porto. Tem a bandeirona do Brasil ali. Tem. O porto é bem lá na frente, olha lá. Bem lá na frente. Porto de Vitória. Lá de cima. Na parte de baixo que tem o batalhão dos fuzileiros. Aqui embaixo. E o barquinho lá vai, é tipo um rebocador. Isso mesmo.
E aqui tem um canal, ó, do lado de cá, do lado esquerdo. Tem um canal que vai até lá na frente. Isso, isso mesmo. Então é isso aí, pessoal. Agora nós vamos subir lá em cima na, no santuário, né, Rosimar? Isso, lá no convento, lá em cima. Isso aí, chegamos agora, pessoal. Vamos lá em cima então, hein? Vamos lá, vem comigo. Vocês vem vão comigo. Junto com a gente. Vem comigo. Pessoal, aqui é a entrada da área religiosa. Aqui que a gente vai ter acesso para o convento da Penha. José Carlos já está indo ali para conhecer e eu vou aqui atrás. Eu vou aqui atrás mostrando para vocês o caminho. Tem umas rampas e uns degraus, mas é fácil porque tem um corrimão aqui que você pode segurar, ó, e é tranquilo. Aqui, ó, subida pela esquerda para a capela e tem a descida do lado direito. Então vamos lá, subindo. É um pouco íngreme, mas é tranquilo de fazer. Estamos subindo, pessoal. É ou não é, Rosimar? É isso aí, bora. Estamos chegando já. Já estamos no último portal aqui. E dá acesso ao santuário. Esse tem mais degraus. É. Não, tchau, Rosimar. Tchau. Chegando aqui na capela, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui. Aqui é Nossa Senhora da Piedade, a imagem de Maria com Jesus Cristo morto. Aqui é a porta indicando que eu contei com Nossa Senhora da Penha. Fundação, tudo direitinho. Aqui já é a capela, a Basílica, né? Nossa Senhora da Penha. O Convento da Penha é um dos santuários mais antigos do Brasil, localizado no município de Vila Velha, Espírito Santo. A inauguração foi em 1568,
situado a 154 metros de altitude, no alto de um penhasco. Pintura do convento. Quanto tempo já tem esse convento, né? Só mostrar pra vocês a altura aqui, né, Rosimar? Isso mesmo, José Carlos. Que alto demais. Hoje tá forte. E hoje tá ventando demais aqui, né?
pessoal, espero que tenham gostado do vídeo aí do Convento da Penha, não é, Rosimar? Isso mesmo, José Carlos. Aqui, pessoal, é muito bonito, vale a pena visitar. Eu gostei muito de conhecer. Isso aí, Rosimar. Então, quem gostou aí, já deixa aquele like, compartilha com os amigos, se inscreve no canal e deixa um comentário aí se já veio aqui no Convento da Penha. Da Penha, eu confundo com santuário. Mas é também é um santuário, né? Tá valendo. Então vamos mostrar daqui a visão que a gente tem lá de cima. Fomos lá, vocês viram. Aqui tem duas palmeiras, né, Rosimar? Gigantesco. Muito bonito, né? É isso aí. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Coraçãozinho pros inscritos. Continuem seguindo aí que vai ter mais vídeos de Espírito Santo, a nova temporada. Né, isso mesmo, tem muita novidade, viu, pessoal? Fiquem atentos, fiquem alerta. Isso. Não percam os próximos episódios. Próximo vídeo vai chegar. Com certeza. Tchau, tchau. E aí, pessoal, paramos aqui num posto de gasolina. É, né, Rosimar? É isso aí, José. Estamos aqui, pessoal. Rosimar tá vendo se conhece alguém aqui nesse, tipo, essa parada aqui no posto. Tem uns adesivos aqui. Vamos ver se a gente conhece alguém. Até agora não vi ninguém conhecido. Quem? Ah. Não, só não conheço. Aqui, ó. Esse daqui, Kombi Cerejinha? Não, não vi. Eu também. Não achamos ninguém, pessoal. Não, tem ninguém. Põe aí, Rosimar. Quer que põe aqui? Pode ser. Rosimar, a colocadora oficial do Viajante de Convento. Bom, pessoal, vamos deixar aqui a nossa marca em Espírito Santo. Ó. Viajando e te contando, está passando por aqui. É isso aí, é o segundo, hein? Isso. De muitos que vêm. Isso mesmo, José Carlos. Então é isso aí, pessoal. Quem gosta do nosso canal, fica sabendo. Agora temos nossa marca. Isso Viajando mesmo. E te contando, Rosimari. Isso é a coladora mesmo. Oficial. Com certeza. Estamos aqui, pessoal, voltando lá para o nosso quartel-general. Fomos lá em Vila Velha, né, Rosimar? É, no convento, né? Convento da Penha, foi muito legal. É, fomos no Convento da Penha visitar. Isso. Né, a ermita que tem lá. Isso, a gente tinha acabado o vídeo, mas voltamos só para mostrar que a gente está colando os adesivos, até isso. Na volta, né? É, com certeza. Então agora é tchau mesmo, até o próximo vídeo. Isso aí é para poder marcar os percursos que estamos fazendo. Isso.